Meus irmãos e minhas irmãs, bom dia, paz e bem. Nos encontramos no sábado da segunda semana do tempo comum. O evangelista que hoje nos fala é São Marcos. Ouçamos. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus voltou para casa com os discípulos. E de novo se reuniu tanta gente que ele nem sequer podia comer. Quando souberam disso, os parentes de Jesus saíram para agarrá-lo, porque diziam que estava fora de si. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, mais uma vez nos encontramos diante de uma multidão que quer tocar Jesus. Jesus, vivendo a nossa condição humana, certamente naquele momento experimentava um certo cansaço, não conseguia nem mesmo se alimentar. Essas pessoas todas que queriam fazer essa experiência do toque com Jesus, porque confiava nas suas palavras e confiava sobretudo na sua intervenção, queriam somente serem curadas, libertas. Nós também, quando fazemos essa experiência com Cristo, queremos ser tocados, queremos nos libertar de todos os males. Porque é em Cristo que a gente encontra a esperança, é em Cristo que a gente encontra alento e a cura, muitas vezes aquela cura espiritual. Diante de tudo isso, nós nos encontramos diante de um fato inusitado. Os parentes de Jesus tentam agarrá-lo porque acreditam que ele está fora de si. As pessoas, muitas vezes não reconhecendo essa atitude e o modo de agir de Jesus, acreditavam que ele não estava tão bem psiquicamente, se quisermos dizermos com essas palavras. E muitas vezes nós agimos como os parentes de Jesus, quando nós não fomentamos ou quando nós não provocamos um encontro pessoal de outros irmãos e irmãs com Cristo. Nós tentamos impedi-lo. Irmãos, somos chamados, a partir deste Evangelho de hoje, a fazer com que o nosso encontro pessoal com Cristo seja um encontro intenso, seja um encontro frutuoso e que seja um encontro de comunhão de almas, a nossa alma com a alma de Cristo. Que o próprio Cristo possa nos curar, que Ele possa nos libertar. E todos nós, assim como esta multidão, possamos ir ao encontro de Jesus, porque é ali que nós encontramos a salvação, nele e a partir dele. Que Deus abençoe seu dia, paz e bem.